Hideaki Kato, representante do templo Hompa Hongwen de Santo André, para sua mensagem de saudação. Bom dia a todos, seja bem-vindo, pessoal que chegaram de longe, né? Várias pessoas, jovens que vieram de longe, devem estar cansados, mas vamos aproveitar o dia de hoje e amanhã para aprender uma coisa sobre o Kage-sama, né? Que o superintendente nosso vai dar uma palestra sobre esse título, né? Esse slogan, né? Que seja bem-vindo, que tenha bom proveito nesses dois dias e que todos vocês voltem para suas casas deixando alguma coisa sobre esse aprendizado. Muito obrigado.